Ou. E vamos lá, vamos ver. Agora é a hora, vamos lá ver se sobra. A Nivea já tá bonita. Então uma já se foi, LeBlanc é. Pois é. Momento na verdade, então o Pixie Banda da linha pra vocês. Hard Renon, lado azul, Super Massive, lado vermelho. Então vamos ver ali o que vai acontecer na fase de banimentos, LeBlanc e Azir. Retirados até esse momento por parte da equipe da Hard Renon. A resposta foi a Nive Ryze. Não vai ter não, Skate. Você tá querendo late game, mas o Super Massive não vai deixar isso acontecer. Maokai, respeito do Vazir, respeito do... Os dois jogadores que brilharam muito com os campeões tiveram seus picks retirados, então. Sim, mas essa última ban é bem importante, porque agora você tem Barto, Graves, Lucian, Sivir. Tem muita coisa pra uma ban só. Eco. Então importante. Tem muita coisa pra uma ban só. Eu acho que vai ser Eco. Acho que eles vão tirar esse Echo aí. Será? Porque se não tirar o Echo, vai ter a first pick da Hard Renon. E joga com picks bons pra todos os lados. Tira o Echo. Nossa, Lissandra. Lissandra? Bem, aí a volta deles tem que ser uma coisa muito efetiva. Qual é a estratégia deles com esse banho de Lissandra? A Hard Renon só tem um first pick. E a gente tá nomeando vários campeões bons pra esse momento. Isso. E essa é a escolha, eu acho, da Supermassive. A Hard Renon prefere o Echo, o que é muito estranho, na minha opinião, porque contra a NTZ, eles valorizaram o Graves first pick, deixaram a NTZ jogar de Echo, inclusive, pra não dar o first pick no Echo e dar sim o first pick no Graves, e agora o Supermassive pode voltar com duas grandes escolhas, com Graves e Vir, por exemplo, sim. O que vai mudar muito a cara dessa série. Porque o que a gente viu no jogo anterior foi a Hard Chain, aliás, a Supermassive começando com Maokai e a Supermassive, e aliás, a Hard Chain não vindo com Graves Sivir. Então pode inverter um pouco os papéis, começa com um tanque top, volta de Sivir e atirador, volta, enfim, de outras coisas. Meu a Supermassive Deus. Muda as escolhas. Sim. E aí já retira um pouco essa cara. É, eles vão pro Lucian. Por que eles vão pro Lucian? Você pode estar, né, se perguntando, mas Sivir é muito melhor, tá melhor no match. No, mas o negócio é o matchup. Os times. E Lucian é o principal campeão do Mirko. Principal no ponto de o rendimento dele em qualquer outro atirador é muito menor. Muito menor. Ele não farma igual, ele não briga igual, ele não participa do jogo igual. Então, é importante essa escolha de Lucian pra Supermassive, porque o Archu já mostrou que é um excelente Lucian. Ele já mostrou que ele sabe se posicionar, sabe farmar, sabe lidar com uma Sivir. Já ganhou dela uma vez, já farmou melhor que ela uma vez, pode farmar de novo. E essa pop, provavelmente, é do suporte, Dumbledore. Sim, perfeito. Essa pop deve ir realmente pro Dumbledore, é um pick flex, mas concordamos aqui que deve ir pro Dumbledore, mas... Essa volta da Hard Renon também é muito forte, né? Eles têm Echo, eles têm Sivir e eles têm Graves nas mãos. Eles têm agora a composição que é tudo que eles gostam de ir pra cima cedo, né? Sim, e vamos ver o que agora o Kira vai trazer, né? Porque tem 3, 4 bans, na verdade, de campeões que ele já utilizou nesse International Ice Card. E o que ele tem utilizado fora dessa curva é o Gangplank. Escolhas muito diferentes das duas equipes. Supermassive traz uma Lulu, traz o Bardo. Uhum. Quer dizer, como a Hard Renon não trouxe o Bardo nessa rotação, a Supermassive garantiu. Fica a pop pra rota superior, o Bardo como suporte e a Lulu na rota do meio. E ainda deixam em aberto a própria Selva. O que é interessante, podem aparecer com os Kindred, tendo uma composição de bastante proteção. E agora a escolha da Hard Renon, já que eles trouxeram o Thresh, também um campeão que eu não esperava ver do Liquid nessa série. Vamos ver qual que vai ser a escolha agora da Hard Renon. Tem mais 20 segundos. Acho que, assim, o Gangplank é o que não é surpresa nenhuma. Outro sim. Campeão seria surpresa. Provavelmente vai ser o GP, mas da Supermassive vai ser Kindred. Porque o Stomad não jogou de Nidalee esse ano. Não, esse ano. Ele não jogou na LCL, ele não jogou na sua liga e também TCL. Na TCL, desculpa, ele não jogou aqui. Olá. E o Vlad, surpresa. Ele já fez o Vlad, no entanto. É, não é, ele já ganhou. Dele. Sim, alguns stats dos campeões que foram escolhidos. O Vlad já apareceu pelo Kira, foi uma vitória. Contra o Saigon Joker. Sim, foi contra o Saigon Joker, foi muito bem jogado. A pop do Tal'Dorei também já apareceu, tá 2-0, já ganhou dois jogos. Enquanto isso, a Lulu do Naruto também não é a primeira vez, também tem um jogo, também tem uma vitória. Então, são escolhas que já foram testadas, já estão confortáveis e que a Supermassive sabe utilizar. O mesmo vale para Hard Random. Todos os campeões que estão aparecendo também já foram testados aqui no International Wild Card. Perfeito, então tá aí as duas equipes com suas composições completas. Jogadores com campeões que eles, como o Skit já falou, têm experiência em suas mãos. Depois dessas composições, já teve o que a gente pode esperar dessa partida? Bom, na minha opinião, se a Supermassive vence esse jogo, 3-0. Porque
Enquanto a gente vinha falando que a Hardshade não precisava voltar melhor ainda, encontrar acima, além do seu máximo, eles voltaram com uma composição muito mais forte. Eles trouxeram o Echo, que é um campeão muito mais forte atualmente. Sim. Eles trouxeram de novo os dois grandes pilares da composição deles, com Graves e Sivir. E eles têm um campeão que o Vladimir, na mão do Kira, apesar de não ser o grande campeão dele, foi um dos campeões que até surpreendeu a gente ano passado nesse Wildcard de MSI também, já que ele jogou muito bem a época, ele já fez partida também nesse International Wildcard. Então é um campeão que ele joga e joga muito bem. Enquanto esse time da Supermassive, eu acho que eles mudaram muito o draft deles e saíram um tanto do que foi forte no jogo anterior, que foi a capacidade de optar melhor pelas lutas, de sair das lutas. E nesse jogo, eu acho que eles estão muito mais tendo que comprar essas lutas, porque eles não têm um disengage tão forte, eles têm a Lulu pra proteger, pra estender a luta, e de forma geral eles têm que lutar, eles têm que aceitar essa luta, porque eles não têm muito como sair, mas eles vão poder escolher o quê? Quem vai estar lutando com Bard e Pop, já que os dois podem neutralizar durante um tempo algum inimigo, e dessa forma acho que eles vão tentar sair disso, mas na minha opinião, a Hardshade não vem mais forte, acho que eles se sentem mais fortes pra esse jogo, o jungler inimigo, na minha visão, ou do que a gente viu até então no International Card, Kindred não faz frente à selva do Graves. A Kindred ela precisa farmar muito, e o Graves pode neutralizar muito o dano dela, o crescimento dela, o crescimento do Devorador, com roubo, com o time ajudando, com pressão do time inteiro, coisa que a Hardshade não já mostrou muito bem contra o time da NTZ. Então vão ter que ter mais foco ainda em ajudar esse Kindred, o time da Supermassive. Eu acho que dessa vez a Hardshade ainda acertou bem e estão preparados pra jogar contra o que o time da Supermassive trouxe. Aí se vier uma derrota, psicológico vai lá embaixo. É, com toda certeza. A equipe da Supermassive joga de um jeito totalmente diferente e a Hard Random tem uma composição poderosíssima em suas mãos. É o momento da verdade. É a hora que eles têm pra tentar reverter, empatar, zerar essa série e aí transformar essa melhor de 5 em uma melhor de 3. E aí quem vencer os dois próximos jogos garante essa vitória, garante o título e vai pra MSI. Mas é mais uma vez aquele ponto, poder de adaptação. Quem vai conseguir mostrar isso melhor? Supermassive já mostrou isso muito bem. A Hard Random também em composições de luta. E eles têm uma composição de luta muito boa agora. É, os Kindred pode parar muito do que a Hard Random vai tentar fazer. Muito da iniciação, da rotação. E eu tô curioso pra ver como vai ser o papel do Vlad nesse jogo. Se ele vai ser ativo pelo mapa, se ele vai ficar no meio farmando. O que ele vai tentar fazer? Talvez invadir junto com o Graves, né? Ele vai ser o que você pediu. Um late game. Um late game. Sim. O resguardo do time da Hard Random. Que eles vão estar sempre tranquilos com o tempo passar. No jogo anterior, acho que o relógio estava ticando para eles. Eles estavam assim, tem que iniciar, precisamos fazer, a gente só joga no mid game, late game não tem, vai, tenta. Sim. Agora, se não tiver dando certo, o late game deles vai estar bastante tranquilo, só por conta do Vladimir, porque ele vai ficar resistente com muito dano, aumentando o dano da própria equipe no time inimigo. Eles têm dois atiradores, então acho que eles vão estar bem mais tranquilos nesse jogo. Com certeza, você que chegou agora 1-0 na série melhor de 5 para a equipe da Supermassive, grande final aqui do International Wildcard, tá rolando lá no México. Infelizmente a equipe brasileira não está fazendo parte dessa grande final, mas realmente foi um campeonato que nos surpreendeu a todos. Todos os times evoluíram bastante, algumas surpresas positivas, outras surpresas negativas, né? Mas realmente essa final está mostrando, eu acho que muito do potencial da equipe turca. E agora a gente vê a hora da equipe da Hard Random ver se eles conseguem ter esse retorno. Sim. Se eles conseguem jogar em alto nível, além das lutas somente. E além dos 25, 30 minutos, né? Se eles conseguem se segurar, se eles conseguem não se afobar. Porque se você se afobar com o Vlad e ele começar a ficar pra trás, tudo bem, ele é uma potência no late game, ele é uma potência no fim do jogo. Mas até chegar lá, se ele começar a ficar muito pra trás, é capaz do uma Lulu. Eu fico curioso na build da Lulu. O que você acha de TV e Chef? Se vai ser aquela build de perdição de elite? Do Faker de ir pra cima, pra causar dano. Aserção, perdição. Aserção, perdição, né? Isso. Perdição, a cajado. É a do Faker, né? Exato. Pra já fazer o split push e ter também um pouco mais de pressão, em vez de Rabadon ser aquele utilitário total, né? É porque nesse ponto, eu acredito que a Lulu vai vir de teleporte e o Vladimir também. E se ela fizer essa build de aserção e perdição, ela vai ser uma grande potência nesse split push, ela vai ter muita capacidade de ser com a Torres, mesmo com o time. E enquanto isso, pelo outro lado, o Vladimir não tem toda essa capacidade. Ele dura, ele consegue fazer um contra um contra ela, limpar um da Minions tão bem quanto. Porém, se ele deixar a Lulu sozinha numa rota lateral, ela vai ter capacidade de
de massificações, de causar pressão no mapa, que é o mais importante. Sim. Enquanto isso, a Pop também vai fazer parte, talvez, nesse 1-3-1 que o time da Supermassive deve propor. E entre top laner, top contra top, eco contra Pop, não vai ter muita pressão. Vai ter a troca normal, não vai ser ninguém empurrando ninguém. Mas a Lulu contra o Vladimir, ela vai ter capacidade de empurrar. Então acho que é nesse ponto que o time da Supermassive vai tentar aumentar as condições de vitórias dele. Perfeito, então muito obrigado, GSTV. É hora do jogo 2, então, da grande final do International Wildcard. Tem na telinha pra vocês, Hard Hand no lado azul, Supermassive, que já abriu uma vitória do lado vermelho. Vamos esperar pra ver qual será a postura das equipes. A Hard Hand, como sempre, deve vir pra luta, deve vir pra pressão inicial. Sim, Supermassive vai tentar segurar da melhor forma possível. E uma nota sobre a diferença do Tolden agora jogando com essa Pop. Ao contrário do seu Maokai, que é super participativo, a gente viu no primeiro jogo, né? Nas duas vitórias que ele teve de Pop, ele não foi tão participativo no jogo, terminou com uma participação de 52% só em abates, o que é muito baixo comparado com os 72% que ele tem no seu Maokai, por exemplo. Então é uma Pop mais focada na troca direta com outro top laner, uma Pop mais focada um pouquinho mais no split push, mas ainda entra nos momentos cruciais da sua equipe. Eu só espero que pra Supermassive ele saiba entrar direito, porque senão a Hard Handle vai aproveitar, porque eles estão em busca dessa vitória, eles querem muito esse jogo. Pois é, inversão da equipe do Supermassive, jogaram então a sua rota ali inferior para a rota do topo, tem a The Carry suporte lá por cima, a equipe da Hard Handle vai manter as suas rotas tradicionais de início e já vai invadir. A gente vê pelo minimapa ali que eles já estão tentando atrapalhar aí a vida da equipe da Supermassive, e lá em cima o Stormer juntamente com o Tal'Dorei vão fazendo com tranquilidade, aqui eles encontram Double Dodge e também o Atil acabou não rolando inversão não desculpa. Ficaram normais mesmo, vão tentar brigar um contra o outro. Então o Double Dodge, obviamente, já gastou incendiário, que é um problema pra ele nesse início do jogo. Enquanto o Kira, você viu, sustenta ele contra o Naru, mas Naru, uma das chaves pra brigar com o Vlad é nunca deixar a troca de graça. Você não pode deixar a troca grátis nunca contra um Vlad, porque senão ele vai ganhar vantagem, obviamente, ele tem o roubo de vida constante. Enquanto isso, lá em cima, curioso pra ver se o Tal'Dorei consegue parar esse Echo, se vai conseguir, né, ganhar a rota dele e conseguir ganhar o jogo no fim. Você falou muito da troca direta que o Tal'Dorei coloca com essa Pop pra cima do adversário, só que sendo um Echo é bem arriscado esse tipo de coisa, né? Porque a gente sabe que a partir do nível 6, um dos grandes trunfos do Echo é o all-in dele, porque se der errado, ele aperta o R e volta. Né? Ele tem toda a sua segurança de voltar no seu ultimate caso uma troca mal executada aconteça por parte dele, então vai ter que tomar muito cuidado o Tal'Dorei. Ele que fez um jogo primoroso na partida passada, vai ter que ter agora um pouquinho mais de cuidado antes de se expor, assim, porque do outro lado tem um dos campeões mais disputados, o mais disputado. Mais bans em cima dele, né? Muita disputa nesse first pick em cima do Echo. Vamos ver se vai fazer jus aí a sua fama, o Smurf. Sim, e é mais difícil ainda pra Pop no 6.7, que é o patch dessa final, é o patch do International Wildcard, porque a Pop sofreu aí vários nerfs em alcance. Alcance da sua passiva com o seu escudo, alcance do seu E também pra poder prender na parede, e recebeu uma diminuição no dano base do Q, o que é um problema também pro early game dela. Mas, em geral, o Tal'Dorei, se tiver, for paciente, lembrando que o W da Pop para o salto inicial do Echo. Então dá pra prender ele dissolado, sim. Ela quebra, né, os controles de movimentação que vão em direção a ela com essa habilidade. Então vamos ver como vai ser utilizada pelo Tal'Dorei. No jogo passado ele conseguiu muito bem. Ele isolou o Smurf. O Smurf praticamente não participou do jogo e funcionou bem demais. Agora a Pop está nas mãos do Tal'Dorei. Teleporte na rota do meio. Vai voltando ali o Kira depois de receber muita pressão por parte do Naru. Ele retorna então ali poções, escudo de Doran. Tá também com a sentinela detector, enquanto que parte ali pra duplo anel de Doran do outro lado, Naru, além também de uma bota. Ele pode colocar uma pressão muito mais intensa pra cima do Kira. A gente já viu isso acontecendo e vai tentar abusar desse método ali na rota do meio, Naru. Tal'Dorei tá brigando muito bem com o Smurf por enquanto. Você vê que, né, tá bem equilibrado ainda, mas forçou a troca, voltou base já o Smurf, vai voltar andando. Não vai gastar o teleporte pelo visto, Tal'Dorei deve voltar base agora também. Ele precisa, né, poder se manter contra o Echo. O Echo que pega até uma bota, porque, de novo, ele perde o seu dash contra uma Pop. Então ele precisa da velocidade de movimento para poder, pelo menos, sair do lado dela. Não costumar tomar o dano. Perfeito. Então essa mobilidade vai ser importantíssima pro Echo do Smurf. Ele já volta, então, com essa bota. Lá embaixo a gente vê a invasão do Stormage na selva do adversário. O Stage que tá na parte superior ali. Agora sim ele vai começar a sua descida, mas os Krugs já foram executados. Só tinha o Krug para ele fazer. Não tinha a Quamina, nem um bônus vermelho.
continua aquela rotação, esboçou ali uma tentativa de gank na rota inferior, mas acaba retornando. É, e a vida do Kira no meio tá muito difícil, enquanto olha o Smurf dando pro Taldin. Olha, apanhou bastante, saiu da zona ali daquele escudo e do atordoamento que poderia dar o Smurf pra cima do Taldin. Não é brincadeira, é um eco, bate bastante, a pressão é constante, não pode vacilar. O Taldin não tá mais tão folgado que no jogo passado, não. E aqui, de novo, pressão pra cima do Kira. Ele tem a transfusão, vai tentar ficar ali garantindo a sua vida o tempo inteiro, mas o Naru coloca ele embaixo da torre e olha só pra isso... Pouquíssima vida ali o midlaner da equipe da Hard Handle. É, se fosse incendiado já era pro Vlad, tava morto. Mas interessante você ver, né? Com a pressão que consegue colocar a Lulu, não tem mais teleporte o Kira, então vai perder muito farm, vai ser negado muita experiência. Quando o Taldrin, olha, não valeu a pena ter ficado lá em cima. Não valeu a pena ele ter segurado, né? Pra tentar abrir um pouco mais o farm, porque agora ele tá perdendo troca atrás de troca, já perdeu as cargas da sua poção. Mas ele ainda tem um pouco de vida, enquanto o Smurf já tá sem mana, praticamente, tá na metade, embora tenha nível 6. Pois é, tem nível 6 e agora é o perigo. Esse é o perigo do Echo, ele vai começar a colocar pressão, ele vai começar a ir pra cima. Se der errado, ultimate voltou, tá tranquilo, tá com muita folga nessa rota, ele vai conseguindo fazer um bom trabalho, um pouquinho de farm a mais. No meio onde a situação vai se agravando, o Naru joga constantemente o Kira pra base, tem a passagem sombria de sentinela avisando, um ótimo flash double dodge com a sequência da jornada mística, ele consegue sair do engage da equipe da Hard Handle, que também gastou o flash com seu suporte. Sim, dois flashes por um, o Stages continua indo pra cima, porque ele sabe que o suporte, o apoio tá chegando, né? Stomage tá indo lá pra baixo pra ajudar a defender essa torre. Pois é, 3 contra 2 a pressão agora, 3 campeões que atacam a distância, vai ter que segurar por enquanto a equipe da Supermassive, consegue segurar a sentença pra cima do Double Dodge, o suficiente somente pra encaixar ali um dos boomerangs da CV. Miracle vai tentando colocar aquela pressão, chegou agora o Stomage pra cima do Stage, apanhando bastante, passagem sombria e olha só o dano dos Kindred pra cima do Graves. É, o Lobo foi atrás e falou, vem cá, Graves, que eu quero te levar. É, não deu dano suficiente, mas é o porém aí da Kindred, né? Se você ficar nessa troca constante com ela, se você não conseguir explodir ela logo de cara, ela tem também um dano muito, muito alto. Tem que tomar cuidado Stages nessas trocas. Stomach se aproximando do meio, Kira sozinho no 1 contra 1, já tá recebendo a pressão, imagina se aparecer agora mais um campeão, olha o dano que o Kira recebe, mais um lançar pro primeiro, vai estar morto, utilizou a poça de sangue, consegue sair no limite, o Kira não consegue ficar na rota, nem embaixo da sua própria torre, o Naru deixa ele em paz, um ótimo trabalho até agora dessa Lulu, muito dano, uma intensidade constante pra cima do Kira, o farm só vai aumentando 38 a 71, e olha como ele apanha dos lobos da selva, nem na selva ele tem liberdade. Ele não consegue fazer nada. E lembra que eu falei sobre o Vlad ficar muito pra trás no início do jogo? Vai se complicar demais a defesa da Hard Random a partir do momento que a Supermassive tem decidir ir pra cima. Vai ficar muito na mão do Smurf fazer esse early game com o Echo e daí sim abrir espaço pro Kira crescer novamente no jogo e conseguir segurar. Por enquanto, tá complicado pra ele. E o Stomage também tá indo muito bem contra Stages. Stages que, como comentei no último jogo, normalmente tem a vantagem de farm e pressão de early game. Nesse jogo, o Stomage com os Kindred fazendo muito, muito bem. É, 36 de farm contra 32. Tô curioso pra ver quando o Stages fechar o guerreiro. Aí as coisas podem começar a mudar um pouco mais. Porque, do outro lado, no caso, o Stages fechar o guerreiro, porque o Stomage vai ter que forçar a devoradora e vai ter que alimentar ela, né? Vai ter que saciar a devoradora. Enquanto que o Stages vai ter na sua mão o seu guerreiro já pronto. É só usar o golpear, vai ganhar o bônus por ali e vai poder fazer a sua troca com muito mais intensidade. A partir desse ponto que a gente pode ver o Graves tentando garantir um pouco mais de vantagem pra cima do Supermassive. Sim, e nenhum dos dois caçadores foi pro Sabre de Guerra, então foram pro rastreador mesmo, um pouco mais de visão pro mapa, a gente tem visto um pouco do Sabre para essas trocas, enquanto isso o Kira querendo trocar com o Naru, de vida cheia de novo, ele se sente um pouco mais confiante. Verdade, Skit, agora realmente o Stages não foi ali pro guerreiro, então ele vai ter somente o bônus do guerreiro, não do golpear, né, da troca do item ali. Interessante a decisão do caçador da equipe da Hard Handle. Será que com isso ele indica que ele não vai ser tão mais assim perseguidor, não vai ser mais tão profundo em relação a tentar esses ganks? É provável,
que ele tente ser um pouco mais cauteloso, mas o rastreador também te deixa ser bem agressivo, porque Sim. você tem a visão extra, então você consegue controlar um pouco melhor o mapa enquanto isso teleporte. Na caçada utilizado, 3, 4 jogadores chegando, agora sim, vem chegando o teleporte, mas pode ser tarde demais. O Dumbledore da Jornada da Mística é morto no meio do caminho, e é First Blood pra equipe da Hard Handle, fica nas mãos do Stejus. E tá aí o Smurf tentando criar o early game, tentando criar junto com a sua equipe. Stejus apareceu também, Hard Handle. Muito bem jogado agora essa rotação. Vão conseguir levar uma torre com isso, enquanto o Pop vai tentar levar de cima. Vamos ver se dá tempo. Aqui embaixo, a Tio Stomach, pelo visto, deve conseguir segurar também. Então não terá torre de nenhum dos dois lados. Pois é, conseguiram segurar a eliminação da equipe da Hard Handle sem objetivos por enquanto efetivados na sequência. A equipe da Supermassive chegou a tempo para aquela defesa. Importante frisar que mesmo com a eliminação, é a Supermassive que vem à frente. O Kira apanha muito na rota do meio. Será que vai fazer a perseguição? Poderia rolar um flash, lançar purpurina. Mas mesmo assim, o Naru opta por... Nossa! Quase! O Kira foi muito veloz na força de sangue. Incrível o trabalho do Naru nessa rota do meio. E bom reflexo do Kira também. Bom reflexo quando ele viu, né, a fadinha ali na catapulta e falou: não, vou embora daqui porque não vou sobreviver. Muito bem jogado pelo Naru. Ótimo controle, abusando de todo o kit da Luna nesse início de jogo. E isso só vai piorar pro Kira. É, daqui a pouco, né, quando ele pega nível 9, o Vlad tem uma vida muito mais fácil, mas do jeito que o Naru tá na frente, ele vai precisar de um pouquinho de ajuda pra ter um jogo tranquilo, sim. 40 de farm à frente, 40 de farm tem o Naru em relação ao Kira. Com 11 minutos. Não consegue jogar, o Vlad não consegue jogar, não dá. Ele fica na rota pra tentar farmar ali o máximo que ele pode e somente isso, porque ele sabe que ele vai ser rechaçado, ele sabe que ele vai ser pressionado. Na rota inferior, o atirador da equipe do Supermassive também tem a vantagem, 94-85. Claro, não é vantagem tão massiva assim. E olha só, o Stomage agora opta por iniciar esse dragão, por enquanto sozinho, o Kira vem descendo, pode ser arriscado. Ascensão ali já utilizada para ter essa visão do Kira, ele não chega a alvejar ou observar aquele dragão, que é o que tudo indica, vai ficar assim para a equipe da Supermassive. E olha quantas detectoras tem nesse meio, nessa parte do rio, porque a Supermassive sabe da importância de garantir os objetivos para o Stomage, de garantir também essas cargas do devorador, de garantir o primeiro dragão, esse buff extra, negado ao time adversário. E muito bem jogado pela equipe da Supermassive desse jogo de visão. Botaram duas detectoras, um pouco de visão avançada também do outro lado, enquanto lá embaixo de novo. De novo, tentativa de iniciação e de novo Dumbledore, muito rápido com a Jornada Mística, consegue sair com o túnel no momento exato. Flash do Liquid, ultimate utilizado pelo Miracle, mas também teve flash do outro lado por parte do Atul. Flash por flash, mais uma vez uma caçada gasto, eles tentam iniciar, não conseguem, Double Dodge, um monstro nesse bardo, como sempre. Pois é, vem fazendo um ótimo trabalho, por enquanto somente defensivo, ainda não partiu para o ataque a equipe da Supermassive de novo. É aquela cara da equipe Turk, eles vão com muita tranquilidade, fazendo isso de jogo de acumular recursos, tentando ali garantir um passo a mais em termos de estratégia com torres, com visão, ficar em segurança, garantir o seu farm para aí sim, posteriormente... Nossa, que dano macio para cima do Kira, para posteriormente conseguir a sua grande vantagem. Esse é o jogo turco até agora que foi mostrado, e eles de novo tendem a fazer isso. Sim, Naru limpando um pouco de visão novamente, mais uma detectora, Stejus chega pra forçar um pouco, né, chega, faz com que o Naru tenha que ir pra frente, Kira. E olha só a chegada do Stomage, viram dois contra dois, para o Kira semi-morto, consegue mais uma vez a poça de sangue, consegue sair, e expurgo utilizado, quase nada de expurgo, perga ali pra cima da equipe da Hard Handle, isolados agora o suporte e atirador, vai ter que fazer toda a volta o Liquid pra chegar na rota. E olha, achou. Ele sofreu pressão, já gankaram a sua rota duas vezes e ele ainda tá na frente no farm. Esse Lucian trabalha muito bem. Stomage tá chegando, vai tentar criar jogada, mas vai ser visto por uma sentinela. Então não tem muito o que fazer, enquanto esteja simplesmente pegando o seu buff. Lá em cima troca, Tauldrin ainda se mantém com Echo. Ainda tá muito próximo dele, Echo tem uma assistência a mais, o que não é uma vantagem tão grande assim. Stomage consegue pegar dois arongueiros seguidos, pegou de cima, pegou de baixo, então tá acelerando muito o ritmo do seu devorador. É, não vi a contagem ali dele, quando a gente voltar a gente 16 observa. Já. Tá aí, ó, pronto, 16. Parece que ouviram a gente lá do México. 17 agora na contagem do seu devorador, tá tentando dar aquela acelerada, já ele pode fechar esse bônus, e aí esses Kindreds do Stomage vão se tornar realmente uma ameaça muito maior. Ele que já mostrou que já está com dano, que ele já pode ir pra cima.
Kira meio que desiste ali um pouquinho daquela rota do meio por algum tempo. Ele vai tentar farmar a selva, ele precisa. Ele não consegue farmar na rota do meio, então ele precisa buscar ouro em algum lugar. Sim. Enquanto isso, no Kira, meus caros, né, deem adeus ao item que vai aparecer daqui a pouco, Rotas Ancestrais, que não vai existir mais. Vai ser retirado do jogo. Então, né, deem adeus. Última vez vocês estão vendo competitivo ele, provavelmente. Então, mas fora isso, né, brincadeiras à parte, o jogo do Vlad melhora muito. A partir do momento que ele tiver o item, que ele tiver esse roubo de vida, o jogo dele facilita demais. E ele já tá tentando trocar com o Naru um pouco mais, né, tentando se manter contra. Quando ele tiver, fica muito mais fácil. Enquanto isso, olha o Taldin, é só a isca que ele tá colocando pro Smurf. Pois é, já tinha assistência ali do seu companheiro logo na rota superior, então hoje poderia entrar nesse 2 contra 1. O Smurf acabou não caindo nesse papo, o Smurf que tem metade da mana no momento, mas já saiu o Stormage lá de cima, vem em direção à rota do meio, o Kira tá bem recuado, ele sabe que o Kira não pode se estender. Tá aí então, o Naru, mais o Stormage de Ultimate, consegue segurar pra eliminação, são 3 jogadores, consegue agora um belíssimo flash, o Kira consegue sair, sentença pra cima do Stormage, vai pra cima, o Esfolar com o caixa logo na sequência, pode ser muito bom pra equipe da Hard Hero, já consegue uma série de lutas muito boa, vem chegando também o Echo logo na sequência, que ele garante a eliminação, double kill para ele, o Taldrin chegou tarde demais, tenta segurar o Stegius, pouquíssima vida ainda na rua, ele não pode fazer essa entrada, o Taldrin vai fazer o recuo, e tudo que o Kira queria aconteceu, ele garante um double kill e volta pro jogo. Garante um double kill e o Taldrin chegou mal, chegou parado, já stunado, atordoado ali pelo Smurf. Não tinha muito pra onde ir, resposta mais rápida pela Hard Wendel. A Shu, obviamente, como sempre, nada é de graça com a Supermassive. Vai levar a torre de baixo e a Hard Wendel deve parar no push somente essa torre do meio. Eles conseguem 2 abates, conseguem um pouco de espaço, mas olha o ouro. Ainda tá a favor da Supermassive. Pois é, tá lá ainda quase que empatado, mas um pouquinho a favor da equipe da Supermassive. Bem importante frisar isso, Skit. A Hard Hero mostra um início de jogo de muita força. De novo. Eles conseguem, de novo, colocar ali uma vantagem em eliminações. Já mostraram que tem uma ótima teamfight, mas rota a rota, o trabalho da Supermassive é muito bem feito. O Kira não tinha jogado até agora. Tá com 46, 45 de farm atrás em relação ao Naru, mas ele pegou um double kill. Esse double kill pode ser importantíssimo pra ele voltar pra partida. Pode ser ali justamente o ouro que faltava desse farm. O Kira agora vai ser alvejado pelo Naru, mas ele consegue sair muito bem, mas ao mesmo tempo a torre é destruída. Mais uma contagem de objetivos pra equipe da Supermassive. O Naru só queria isso. Ele só queria a torre. Ele queria forçar o Kira a sair dali pra poder levar a torre, porque tava com pouca vida. E ele tinha folga de que a Hard Wendel tinha acabado de levar a torre até um do meio e tinha voltado pra base. Enquanto o Stormage vai ter briga por esse Aronguejo. Vai estar por ali também o Stegius, vamos ver com quem fica. Fica com o Graves. Fica com o Stegius no fim das contas, o Aronguejo não deixou pra contagem ali, né, pra saciar então o Devorador. É, Stormage estão com o joguinho um pouco mais lento. Tá aí o famoso item do Kira, que não vai existir mais, coitado. Enquanto isso, o Taldrin na pop continua farmando bem, mas tem que procurar uma forma melhor de entrar nas brigas. Kira vai querer ir pra cima dele. Ele já acelera sua velocidade ali, sai do alcance do Kira. Kira que já volta com vontade de Ancestrais, pode mudar bastante o jogo agora, pode ficar muito mais intenso para suas trocas. Um double kill que era tudo que o Kira pediu. O Taurinho vai esperando, o Taurinho fica esperando ali o momento de tentar entrar, atordoar o Kira, ele consegue já tirar metade da vida, porém é fechado! São 4 jogadores para cima dele, enquanto uma torre ainda é destruída, porém o dragão é feito pela equipe da Supermassive. Taurinho ainda vivo na perseguição, só que ele consegue escapar, o flash é gasto, mas ele é eliminado, tava com o ultimate em cima dele. Garante a 4ª eliminação da equipe da Hard Hero e a 3ª do Kira, ele já entra em Killing Spree. Aí já começa a virar problema, já é mais um abate pro Kira. E novamente, Vlad cresce pro fim do jogo. Smurf botou bastante pressão lá em cima, levou uma torre, quase levou a 2ª. Então Echo também gostando do jogo. Taldrin, obviamente, estava ali para abrir espaço pro seu time levar o dragão, coisa que eles fizeram. Mas o ideal era não ter caído tão facilmente para a equipe adversária. Vai fazer um arauto agora a Hard Wendel e talvez até force o top. Não, tá voltando o Smurf. Se ele tivesse ficado, talvez eles teriam forçado essa Tier 2. No máximo, talvez eles utilizem para forçar a Tier 1 lá de baixo, que ainda tá de pé. Talvez colocar também um pouquinho de pressão na rota do topo para colocar mais para frente, né? Deixar a Supermassive mais recuada, sim, perto da base. Um jogo que a Hard Hero pode aproveitar muito. E olha só o Kira encontrando por ali com os Kindreds do Stormage, mas só deu um susto. Tem tudo a Hard Hero para aproveitar essa composição.
consegue lutar melhor, já passa à frente no placar, é pequena vantagem sim, mas mesmo assim, a Hard Handle mostra que, diferente do primeiro jogo, parece que não é só aquele iniciozinho que vai dando certo. Conseguem controlar o mapa, fazer uma boa rotação, estão conseguindo também esses objetivos, na mesma contagem de torres ali do que a equipe da Supermassive. Entretanto, em termos de monstros da selva, a Supermassive tem dois dragões. Será que a Hard Handle começa a despontar agora? Então, de novo, a diferença tá em menos de 1000 de ouro. É, bem pouco. É o mesmo discurso do jogo passado, são brigas boas de início de early game, é um bom controle, objetivos equiparados, tudo muito disputado. Nas outras partidas da fase de grupos, isso aconteceu até os 32 minutos. Por isso que eu fiquei surpreso que no jogo passado isso foi abrir aos 24 minutos, né, aos 25, porque foi muito mais cedo do que o normal. Nesse jogo, tá seguindo o roteiro certinho do que aconteceu na fase de grupos. Só que a Supermassive ainda não abriu o placar e eles têm uma composição. Esse é o negócio. A Hard Handle tem uma composição que vai escalar muito bem daqui pra frente. Naruto tenta botar um pouco de pressão. Já tira ali um terço da vida do Kira aproximadamente, mas ele tem a transfusão, vai se manter naquela rota. Naruto não pode fazer mais aquele all-in como ele tava fazendo. O Kira tá muito forte nesse momento. Já tem também ali junto com ele um bastão desnecessariamente grande, tem um pouco mais de vida também. Então o Vlad vai estacando ali aquele poder de habilidade junto com a vida, um vai dando o outro. Então vai sendo muito difícil de encarar cada vez mais com o passar do tempo o Vlad do Kira. E ele tem essa noção agora, então ele não vai mais ser acuado pela Lulu com facilidade. Não, ele não perde essa troca mais com a Lulu tão fácil assim, não. Aliás, não perde mais a troca. Depois que ele terminar o cetro de Hilai também, aí o Naru que começa a sofrer um pouquinho. Enquanto isso, o estômago já tá saciado, já tá com uma mandíbula de mal-mortos também, o que dá uma boa defesa mágica, dá uma penetração boa também pra ele. E... bom, é um ponto de muito dano dos Kindred. Vamos ver se a Supermassive vai aproveitar isso pra alguma coisa. A Hard Handle não tem visão ali, a sentinela foi retirada, mas também tem uma logo na passagem atrás deles, tem detectora. Uhum. A equipe da Supermassive tenta, então, negar informação à equipe da Hard Handle, que, claro, vai fazendo esse mesmo ritmo. Sentinelas vai sendo um padrão de vitória muito importante nessa série até agora, e também ao longo de todo o campeonato a gente viu um trabalho muito importante de instaurar essa visão, ganhar informação, tá sempre um passo à frente do seu inimigo, pra você poder fazer a sua armadilha ou até mesmo não ser pego, né, por tentativas da equipe adversária. A equipe da Supermassive tenta pressionar essa rota do meio, não tem mais Xerum. A única rota ainda com torre de pé da equipe da Hard Handle é o topo, e a única rota de Tier 1 ainda de pé da equipe da Supermassive é a rota inferior. Sim, e nesse jogo a Chu não tá abrindo tanta vantagem em cima do Miracle. O Taldin vai pra cima do Smurf, mas é uma briga de tanques, não deve sair muito daqui. É, não vai sair nada. Vamos ficar só por isso mesmo. Perfeito, trocaram um pouquinho de dano, o que acontece, top laners não tem muito ali o que fazer, a vida é muito Sim. alta, a defesa é muito grande. De novo, Naruto tentando ir pra cima do Kira, mas ele já perdeu metade da vida, crescimento infinito com o socorro Pixie, vai pra cima o Kira no all-in, tá com o ultimate, vai estourar, já conseguiu mais uma vez a proteção e eliminado! Como foi falado pelo Skit, não tem mais jeito, a troca é do Kira. E essa é a chave pra Hard Handle. Então agora você tem um monstro daqui pra frente, que é o Vlad. Vai levando esse jogo aos poucos, vai carregando, né? E tenta não se afobar. Eles conseguem levar enquanto o Stages foi encontrado pelo Stomach. Olha só, agora toca entre os caçadores. Já foi utilizado o ultimate do Stages por ali. Vai recuando os Kindreds. O dano foi bem significativo dos dois lados. A Hard Handle tenta acelerar pra rota superior. Acessa entre cima do Minion. Logo na sequência, puxa o Dream. Tem a caixa também encaixando. Vão pra cima dessa torre. O ultimate que vai ser guardado pelo Taldrin, ao que parece, mas consegue por enquanto segurar a sua estrutura. Eles queriam forçar a torre, mas o Taldrin com ult conseguiu afastar a todos, né? O ult que volta rapidinho quando não é utilizado. Kira agora vai compensar a diferença de farm que ele tinha com o Naru, porque ele vai ter muito mais espaço, porque o Naru não consegue mais ficar pra afugentar ele, e a briga da Supermassive vai só piorando, dificultando cada vez mais, e o eco já tá bem grande. É difícil ver como que a Supermassive vai tentar quebrar esse ritmo de jogo, vai tentar realmente fazer alguma coisa mais
forte contra a Hard Random. É, como a gente tava comentando, né? Esse é o jogo da Hard Random. Sentença, depois o Flash executado pra tentar pegar o Naru, mas passou muito longe do mid lane, né? A Hard Random agora adota uma postura parecida da Supermassive no jogo passado. Eles conseguiram a vantagem no jogo 1 e foram caçar a Hard Random. Foram caçar os objetivos e conseguiram. A Hard Random tenta a mesma coisa. Tenta aproveitar a sua leve vantagem de ouro pra tentar tirar a Supermassive do jogo definitivamente. Não conseguiu eliminação no topo, não conseguiu agora eliminação também na rota do meio, vai ter disputa por dragão, pode ser ainda ali o fator de segurança, um fator de possível vitória da equipe do Supermassive controlar esse bônus, mas a Hard Random não vai deixar passar em branco. Não, não vai deixar de forma alguma, eles vão tentar ir pra cima do Kira agora. Olha só, o 2 contra 1, Stomad, a Chuachu um pouco mais longe, não vai tentar entrar no corpo a corpo. Agora sim, você é pra cima do Kira, parece que não vai ter escapatória. Ainda tem ultimate, Stomad, de precisar, mas nem precisa, é neutralizado. Vem chegando o teleporte do Smurf pra cima de todo mundo. A equipe da Supernet vai tentar ganhar um pouco mais de tempo, já garantiu aquela eliminação. Lá em cima tem o Echo, não pode esquecer dele. Ele não floresceu no final das contas e ele pode empurrar a Tier 2. Sim, ele, na verdade, ele desceu e voltou com a ult. Perfeito, desculpe. Ele foi, né, bem esperto, falou, olha, essa briga não tá pra mim, eu vou tentar levar a torre. Chega, sai daqui. Então aproveitou o timing, vai ficar o dragão pra Supermassive, não deve ter briga logo em seguida, enquanto forçou também o teleporte do Drink e continua a troca. Olha só, o Naru foi com o teleporte na rota do topo defender a sua Tier 2 e funcionou. Por enquanto tá de pé por ali, perdeu metade da vida com a pressão do Smurf, mas mesmo assim, a Supermassive vai se agarrando. Pegou a sua primeira eliminação, seu terceiro dragão no jogo, já conseguiu segurar a sua Tier 2, a Supermassive mostra que a Hard Random tem uma boa composição? Sim. Sabe lutar? Sabe. Mas a defesa da equipe turca vai funcionando. É, muito, muito forte a defesa deles, né? Desculpa, o Taldrin forçado o teleporte lá pra baixo e o Naru foi lá pra cima segurar o Smurf. Kira tá com o teleporte dele ainda. Não utilizou tanto pra criar a jogada, ter utilizado mais pra poder voltar a farmar no início do jogo. Por enquanto ele não achou uma grande chave pra ele, não. Mas o jogo bem travado, bem, né, pegado entre as duas equipes mais uma vez, e Hard Random continua naquela vantagem de 1000 de ouro, mais ou menos. É 500 agora, né? Pois é, foi como você falou, né? O script deles, eles estão seguindo. Se chegar ali nos 30 e poucos minutos e a equipe da Hard Random não conseguir encaixar, aí a gente começa a ver uma Hard Random que não consegue finalizar. A vantagem que tinha a Supermassive teve a Hard Random agora, e a Hard Random não conseguiu aplicar a mesma pressão de mapa. Não conseguiu levar essas torres, dominar a rotação, roubar completamente a selva. Não fez dragões até agora. Então, a equipe da Supermassive sabe que uma luta aberta é vantagem para a equipe da Hard Random. O Kira tá muito forte, tem muito controle por lá, o Smurf pode fazer também uma grande diferença. Então, a Supermassive vai tentando guardar os seus objetivos, evitar que a Hard Random cresça no jogo de maneira rápida e intensa, né, sem poder controlar esse crescimento, mas ao mesmo tempo é difícil, porque tá aí, ó, a rotação vai acabar cedendo. É, muito bem jogado por eles, foram bem inteligentes pra levar essa torre, tava a brecha, enquanto isso a Chu tenta iniciar. Tentativa pra cima do Kira, sempre ele tá muito forte, vai buscando o estômago, já perde mais a metade da vida, lentidão pra cima do Kira com o Bardo. Mesmo assim, a equipe da Hard Random continua, vai ter a transfusão, vai ter a recuperação, chegou mais 3 jogadores, são 4 membros pra fazer essa pressão, enquanto que lá em cima continua o Smurf sem parar. Mas dessa vez tem a proteção, tem ali a defesa do Taldrin. É, Taldrin que tá ficando pra trás do farm, Echo teve muito mais espaço no jogo no momento, enquanto o Taldrin ainda não achou nada no jogo. Na verdade, ninguém do Supermassive achou muita coisa. Taldrin não achou nada, o Naru não achou nada, tá todo mundo ainda travado ali no 0-0. Um jogo muito pegado, eliminações, torres destruídas, dragões, um desfecho que não dá pra fazer nenhum tipo de previsão. E aí, GSTV, com essas composições, com esse caminhar da partida, o que a gente pode esperar? O que aconteceu até esse momento? Como estão se portando o Hard Random e o Supermassive? Pois é, a Supermassive jogou bem tranquila no começo do jogo, eles venceram bastante as rotas, então por conta disso a Hard Random nem criou tantas jogadas, não forçou em cima da selva dos Kindred. O fato do Kira perder teve que colocar a Hard Random em totalmente outro ritmo de jogo, e agora que eles vão acelerar, agora eles vão querer ir pra cima. E olha como a Supermassive consegue sair desse tipo de iniciação, como eles estão ligados, como eles estão esperando esse tipo de jogada. É isso que eles têm que continuar fazendo. Só que agora é um momento que eles já têm que até tomar um certo cuidado com isso. Porque o Vladimir vai passar agora pro Zone, ele vai ficar ainda mais forte, durar na luta, poder
ser pego fora de posição e ainda sobrevivendo a renascer durante as lutas. Enquanto isso, não tem mais tanto crescimento pro time da Supermassive. Não tem mais aquele pico de poder que eles vão chegar. É mais um item que eles precisam, por exemplo, nos Kindred, que seria, na minha opinião, chamada do Carrasco. Eles precisam negar a cura da Heart Cannon de alguma forma. Mas tirando isso, é ir pra cima. É buscar jogo e é tentar a movimentação deles, tentar vencer na visão, nas sentinelas. Porque se eles deixarem o jogo só na mão da Heart Cannon e tentar vir pra cima e errar, eles vão acabar deixando muita coisa pro inimigo e eles podem acabar vencendo dessa forma. No caso, a Heart Cannon pode acabar vencendo dessa forma. Pois é, com toda certeza. Muito obrigado, GSTV. Foi realmente tudo que a gente poderia observar nessa partida, porque a Heart Cannon tem um controle. E a equipe da Supermassive, de novo, joga no seu jogo de ficar recuada, tentar forçar aquele erro. Esquiva muito bem, sim. Tem ótimos reflexos, com certeza. Vai conseguindo fazer esquivas, vai tentando envolver a Heart Cannon, mas agora a luta é muito poderosa, né? Não é mais a mesma situação do jogo 1. O tempo vai passando e o tempo não é um aliado tão bom assim pra equipe da Supermassive. Não, não é nada bom. Por mais que tenha 2 atiradores, o Tala também tem 2 atiradores, né? Também tem o Graves e a Sivir, que escalam muito bem. E a chave mesmo é essa troca aí. Enquanto olha em cima, Tal'Dorei vai ter agora zoneado por mais 2 jogadores, vai pra segurança da torre, ele consegue sair muito bem da área daquele escudo, mas é pego na sequência, não tem mais torres, não tem jogadores pra cima dele, não tem escapatória, jogou mais 2 pra cima, mas é eliminado na sequência, fica com suporte, fica com Liquid, a equipe da Heart Cannon limpa agora a rota superior e a base da Supermassive é o próximo alvo. Parece que é Supermassive que não tem resposta nesse jogo. Parece que não estão achando uma forma de parar todo o poder da Heart Cannon. O Kira não tem um adversário de 1 contra 1 pra ele, não. Realmente ficou muito complicado para a equipe da Supermassive nesse momento. O Kira vai ficando muito forte, mesmo depois de ter sofrido horrores na fase de rotas. Conseguiu voltar muito bem pro jogo depois daquele double kill. As rotas se deram muito bem. O retorno, né? Os picks e bans ali deixaram um pouquinho a desejar da equipe da Supermassive. Eles pegaram naquela volta de cara a Pop tentar enfrentar aquele eco na rota superior. Deixaram passar escolhas muito fortes, né? O Stage está na zona de segurança com o Graves. O Miracle ali tem nas suas mãos a Sivir, que não pegou eliminações, assim como também o atirador do Atiu, mas participou 3 vezes, está farmando bem, está atrás também do Atiu, mas mesmo assim dá funcionalidade para sua equipe. Então isso tudo, né? Esses pequenos detalhes que foram passando, uma composição bem forte, um poder de troca muito intenso da equipe da Heart Cannon até agora vão sendo os fatores decisivos para eles nessa partida. Bom, vamos ver agora se vocês conseguem pegar o Kira. Ó, boa jogada do Double Dodge, pode criar. Foi atordoado, o Flash já é gasto, mas vai ter pensagem sombria, não voltaram para base, os jogadores da Heart Cannon tiram o Kira de perigo. Então, quase uma jogada, quase que a Supermassive encontra alguma coisa. Tá difícil pra eles, tá complicado, eles vão levar agora um dragão. A equipe da Radinho tá chegando pra contestar, eles podem tentar brigar por aqui, tem teleporte no Kira. Ah, os Tejos nem foi pra cima, os Buffs vem se aproximando, a equipe da Radinho tenta a perseguição pra cima do Supermassive, Soma vai ficando pra trás, é justamente ele o foco, vai batendo, vai caetando, tenta um pouco mais de tempo, mas o Buff tá muito forte, passa pela parede, consegue a fuga, 4º dragão da Supermassive. 4º dragão, fica a 1 passo, a equipe da Heart Cannon controlando o jogo até agora, limpou o topo, vai limpar a rota inferior, busca do agora pra cima desse jogador da rota do meio, Naru vai conseguindo sair aos poucos, vai cair essa torre, não tem mais o que fazer, a Lulu vai bater em retirada com um bom crescimento virente, mesmo assim, ainda tá tudo em risco, olha o Tal'Dorei tentando flanquear, o foco é sempre o Kira, mas assim ele tá bastante forte, o Summon vem do foco, usa o ultimate em seu pé, tá imune por enquanto, vai apanhando, vai ter a cura na sequência, vai ser eliminado, o Smurf fica com a eliminação. Ah, a equipe da Supermassive tentou a luta, mas vai ser muito ruim pra eles, vai perder mais um membro agora. O Tal'Dorei no meio de todo mundo, já é double kill para o Smurf, tem eliminação pro Miracle. A Heart Cannon não perde ninguém, pode invadir a base, Skit. Pode ter 4, mas o 5º nunca virá. A equipe da Heart Cannon brigou muito bem nessa teamfight. O Tal'Dorei não conseguiu fazer nada com a Pop, entrou no meio de todo mundo, mas ele não conseguiu nenhum stun, nenhum controle. E Heart Cannon se mostrando capaz de segurar, não afobar e fazer uma teamfight coisa. Teleporte, a equipe da Heart Cannon tenta finalizar agora o jogo de uma vez por todas. Olha o Kira tentando enfrentar o Double Dodge, ele tentando ganhar um pouco mais de tempo. Foi pego mais uma vez o Naru, outro crescimento virente. A torre do Nexus já cai, a segunda pode ser focada e também pode ir na sequência. Já tem eliminação pra cima do Stages, vai se segurando. A equipe da Supermassive ainda tenta um milagre. A torre vai pro chão, o Nexus tá exposto. Muita demora ainda, a Kringer volta à vida. Será que vai conseguir segurar? Vai caindo, vai focando. Não tem escapatório que parece, já tem eliminação. Então olha só o Kira sendo focado. Não tem mais o que fazer, é vitória da Heart Cannon! Muito bem, muito obrigado.
muito bem jogado em geral por eles. É a partida que eu tinha pedido mesmo. É mudar o pique, mudar o estilo, falar: tá bom, chega de engage pesado, chega desse tipo de jogo. Vamos pra algo que pode escalar mais pro late game. Foi, trouxe o Vlad e conseguiram a vitória. Pra que o Tal'Drin entrou? Pra que? Era só mais um dragão. Era o quinto bônus, era esperar 6 minutinhos ali pra cima. É, foi um jogo bastante apático do Tal'Drin em geral. Uhum. Ele saiu do Maokai e não conseguiu fazer nada no jogo com a Pop. Nada. Nenhuma assistência, não participou de nada direito. Uhum. Então, acho que a Hardshade não conseguiu se encontrar. Eles mudaram o draft, acho que é uma coisa importantíssima numa série melhor de 5. Você sai perdendo, bane as chaves da vitória no jogo 1. Uhum. Bane Maokai, bane Azir e vai pro jogo diferente, vai tentar outra coisa. E quem não tentou mudar muito foi a Supermassive. A Supermassive, na verdade, mudou os campeões da composição deles, perderam bastante força pro patch, com os campeões que eles trocaram, sair de Maokai pra Pop, sair do Azir e passar pra Lulu, eles perderam bastante força, uhum. Perderam força até, na minha opinião, na selva, e acabaram caindo num jogo muito parecido de NTZ contra Hard Cannon. Hard Cannon tranquila, foi farmando, foi escalando, quando chegou pra lutar, os Kindred não tinham o que fazer na luta. Essa última luta foi isso, foi o que a gente viu contra NTZ. O Kindred sobrevive? Bacana, parabéns! Enquanto isso, tá sobrevivendo o Vladimir também, que é pior. E na volta o Vladimir vai voltar bem mais forte, então acabou não dando tão certo. Pois é, no fim das contas, realmente, os Pixie Bans foram muito importantes nesse jogo. Teve a chance de uma volta dupla bem forte. Eles deixaram, praticamente parecia que eles realmente poderiam fazer esse retorno poderosíssimo depois de um pique de um Echo, mas optaram ali no topo por uma Pop que não fez nada. O Tal'Drin foi ausente na partida, não conseguiu fazer o seu desempenho padrão e pagou um preço muito caro. Pagou com a derrota. Então, 1-1, a série está empatada. E como alguns gostam de dizer, agora virou uma melhor de 3, né? Foi resetado. Sim. E agora, quem vencer dois jogos leva pra casa. Por enquanto, 1-1, tudo igual. E um empate como esse dá muita moral. Depois de você perder daquele jeito, você conseguir reverter o jogo pra cima da equipe que era favorita, estrategicamente, com a Supermassive, a Hardshade não vem muito forte agora. E a história pode mudar. Sim, pode mudar. Eles estão... Tá todo mundo igualado, eu acho. Supermassive falou... Deve estar pensando, ok, erramos, tudo bem, vamos pro próximo jogo. E a gente falou, beleza, a gente consegue, nós podemos ganhar isso aqui. Então, vai ser uma melhor de 3, muito boa daqui pra frente. Uma coisa pra Supermassive, no entanto, o Tal'Drin, nesse torneio, só jogou com 3 campeões. Maokai, Echo, Pop. A Pop, se sobrar contra o Echo, não. Maokai vai ser banido, provavelmente, daqui pra frente. Imagina que ele não volte a aparecer nunca mais. E vai banir o Echo. E se pegar a Pop, o... outro lado, né? Se o Smurf pegar a Pop. É... Eu acho que ainda tem muitas incógnitas pra entrar. Primeira pergunta que eu faço é, será que entra o Fabulous nesse terceiro jogo? Já que o Tal'Drin foi uma mudar. Das condições atual. Pode mudar. Ele pode já ter pedido lá pra trocar o top lane. E outra coisa, nesse jogo, eles... não baniram Echo, a Supermassive. Sim. E a Hardshade também não, eles preferiram banir Maokai. Agora, os dois agora, quando inverter e a Supermassive vier pro lado azul, sim, o first pick do Echo pode ser deles. Sim. Então eles podem sair desse problema na rota superior dessa forma. Dá mais uma oportunidade, uma opção de ban, na verdade, pra Hardshade e falar assim, eu não vou banir Echo, se passar pra mim eu pego. E garantir um campeão forte pro Tal'Drin dessa forma, ou quem sabe pro Fabulous, né? Pois é. Vamos acompanhar agora então, na telinha pra vocês, os melhores momentos desse empate agora, a vitória que gerou o empate. Hardhandle jogando muito bem. Pois é, e a gente vai ver bastante aqui as jogadas que deram certo, né? Porque foram muitas jogadas da Hardshade que eles tentaram, e não conseguiram transformar em eliminações, não conseguiram converter. Esse momento, eu achei que a ultimate do Dumbledore, eu achei que ele errou. Porque se ele tivesse acertado só a torre, o dive continuaria acontecendo, o time dele continuaria buscando essa luta, essa eliminação, e o Kira não teria ficado parado esses 2 segundos, como aconteceu. E aí acaba chegando o time da Hardshade e aproveitando desse tempo que o Kira ganhou, aproveitando desse erro, na minha opinião, do Dumbledore. Aí uma ultimate que não pega o Tal'Drin, uma delas, teve mais uma que ele tentou o Tal'Drin e ainda não pegou na rota superior. E acaba que alguns pequenos erros vão custando eliminações, mas na verdade foi um grande erro que a Supermassive cometeu pra perder esse jogo. Nesse momento o Kira vai com tudo pra cima do Naru. Se o Kira não mata o Naru, ele nunca mais ia tentar de qualquer jeito, porque era um momento que o Naru percebeu, opa, tava dando certo até agora, mas não vai dar mais. Daqui pra frente, ele que manda nesse 1x1. E aí, a Supermassive, nesse momento, eu senti que eles tinham se encontrado no jogo. Que eles iam falar assim, beleza, agora é só matar sempre o Kira, tira ele das lutas, ou com eliminação ou de outra forma, e a gente vai tentar jogar a partir daí. Olha esse ultimate do Bardo, o endereço era o Tal'Drin e ele saiu por pouquinho.
E acaba que, na verdade, ele só ia ganhar um tempinho. O time dele nem tava pronto pra chegar, não tinha... Não, acho que não chegaria o Naru, enfim, não sei se ele sentou nessa jogada. Esse momento, o Toldrin entra na luta sem motivo nenhum. Era só o time inteiro ter recuado, era só eles terem todos buscado o desengage. A Hard Shandong parecia que não ia querer continuar. Eles tinham acabado de levar essa T2 e eles pareciam que iam querer voltar. E a Supermassive preferiu apostar tudo nessa luta, sendo que eles poderiam apostar tudo num dragão. Pois é, não tem sentido essa luta. E essa luta, se eles vencessem, não ia mudar nada. Eles vão crescer um pouquinho ouro. Se eles matam talvez três jogadores, eles podiam começar a baitar pra um barão. Mas em tese essa luta não ia definir. Não ia levar torre nenhuma, nada. Exatamente. No máximo eles podiam mandar o mapa inteiro e tentar chegar no barão. Mas mesmo assim, é um sig gigante. Sim. Talvez eles iam conseguir. E acabou que lutaram, acho que equivocadamente, na minha opinião. É mais fácil falar quando o jogo acabou, é claro. Mas acho que eles se afobaram nesse jogo. E dessa forma, o jogo 2 parece que inverteu tudo. Que a Hard Shandong, que jogou de forma inteligente, coesa, sabendo aproveitar o próprio pico de poder da composição, perdeu muitos dragões, isso é uma coisa pra eles abrirem os jogos para as próximas partidas, eles não podem deixar o domínio de dragão pro time inimigo, ainda mais estando com Kindred, como foi nesse jogo, foi muito ruim pra eles nessa partida. Mas de uma forma geral, coesos, sabendo onde eles tinham que jogar, forçando as lutas corretas, fechando o time da Supermassive, mostrando os grandes pontos fortes que eles mostraram contra a NTZ, e a Supermassive só entrou na dança, só entrou no baile que foi do time da Hard Shandong.